Após o sinal, diga seu nome e a cidade de onde está falando. Agora você voltou pro Salaia. Você tá no mesmo nível. Entendeu? Que as mulheres que você merece é esse nível aí. Vem, vem! Cinco piranha de uma vez. Que eu vou macetar todas vocês. Vem seguindo aquele conselho da minha ex. Tô com as mulheres da minha laia, degustando vinho francês. Voltei pra vida de chefe, aproveitando a melhor fase. Se cachorra me obedece, sou mandada pra te latir. Chega cedo embora tarde pra fazer sexo, vai. Hoje eu tô com cinco, já enjoo de homenagem. Piranha com a sua laia, você não vale nada. Continua com as iniciantes que pede profissão que deixa molhada. Cê paga de canalha, mas cê não vale nada. Tá pagando que você tá bem? Mas liga toda madrugada, querendo uma cavalgada, querendo me ver pelada, querendo furar a fila da minha lista de sentada, querendo dar cavalgada, querendo me ver pelada, querendo furar a fila da minha lista de sentada. Cinco piranha de uma vez. Que eu vou macetar todas vocês. Seguindo aquele conselho da minha ex. Tô com as mulheres da minha laia, degustando vinho francês. Deixa onda ele está livre, leve e solto, porra. Esse é o DLC, patrocinador das beats. Com muita putaria e pouco sentimento. Eu quero Vieira, mano. Toma.